Aí, ó. Mesa de som Berg aí, ó. Mesa muito boa aí, ó. 20 canais. Qualidade. Equalizador, efeito de voz aí, ó. Qualidade boa. Muito boa mesmo essa mesa. Tá vendo? Amplificador. Amplificador montado de 3.000 watts aí. Potência, né? Beleza? Muito boa a qualidade. Qualidade muito boa. Aqui, ó. Efeito de voz. Aqui, ó. Aqui, ó. Muito boa mesmo. Qualidade de primeira. Servindo o som. Aí, ó. Mesa muito boa. Qualidade aí de primeira. Beleza? Tudo de bom aí pra vocês aí do YouTube aí. Se inscreva aí no meu canal. Tá certo? Obrigado.